A menos de 3 semanas da data limite para deixar o bloco europeu, o governo britânico ainda luta para chegar a um acordo com a União Europeia. Os negociadores do Brexit se reuniram na Embaixada do Reino Unido em Bruxelas, na Bélgica, para buscar um acordo comercial de última hora. A Grã-Bretanha deixou a União Europeia em 31 de janeiro, mas continuou a seguir as regras do bloco durante um período de transição que dura até o final deste ano. Caso não seja alcançado um acordo, teme-se que o comércio entre o Reino Unido e o bloco europeu entre em colapso. A indecisão já causa transtornos, como a enorme fila de caminhões que viajavam para o porto britânico de Dover. Motoristas ficaram retidos hoje em congestionamentos que se estendiam por vários quilômetros.